Olá pessoal, seja bem-vindo ao meu canal. Aqui é o Valdeci que fala. Então, pessoal, hoje quero falar o significado de você receber a visita de uma coruja, tá bom? Ou você presenciar uma coruja cantando quando você está passando, tá bom? Ouvir uma coruja é frequentemente associado à sabedoria e à intuição. Em algumas culturas, elas são consideradas guardião do conhecimento sagrado e são consideradas portadoras de mensagem do mundo espiritual. Por exemplo, a coruja noturna é comumente associada à deusa Lilith, tá bom? E também, pessoal, muitas pessoas associam a coruja cantando como um presságio de morte, tá bom? Quando a coruja começa a ver que ele canta assim à noite, muitas vezes acontece alguma coisa ruim ou a pessoa presencia algum acontecimento ruim. Tem que ter cuidado também.